Maria Santíssima, Mãe de Deus e Nossa Mãe, nesse dia de alegria, quando batizamos esta nossa filha, queremos também consagrá-la a Ti, a fim de que Vós, que sois advogada nossa, possa cobrir-a com o Teu manto sagrado e sempre por ela interceder. Por isso, nós a consagramos a Vós para que, seguindo Seus passos, como Cristo agora, continue a crescer em estatura, graça e paz, diante de Vós, Nossa Mãe, para Filho de Jesus e de todos os homens. Amém. E nós queremos acolher essa nova missão com uma grande salva de palmas.